Olá a todos, sejam muito bem-vindos à série GT3 Fixed, hoje especial de Páscoa. E o que é que tem de especial? É que eu vou levar na corneta ao volante do Mercedes. Estamos em Watkins Glen, uma pista absolutamente incrível, composta por apenas 11 curvas, é um circuito absolutamente mítico, já teve corridas de Fórmula 1 nos anos 50 e 60, recebe nos Estados Unidos algumas das provas mais importantes, como a NASCAR, a IMSA e também a IndyCar, e não só, é um dos circuitos charneira nos Estados Unidos, que tenho todo o gosto em trazer aqui para vocês. Como sempre, o que é que tu precisas fazer desse lado? Deixar o teu like, comentar para eu saber quem é que está desse lado. E se por acaso é a primeira vez que estás a acompanhar um vídeo meu, desde já te dou as boas-vindas. Não te esqueças de subscrever e acionar o sininho para não perderes mais conteúdo deste canal. E pá, e desde já, muito obrigado por estás aí, espero que te divirtas. Vamos lá embora então para mais uma corrida de 20 minutos ao volante, deste caso, do Mercedes GT3 AMG 2020. É uma cena, é bué de nome, é bué de nomes. Qualify, como sempre, incrível. Vamos arrancar pela AST, que é para não ter hipótese de levar uma traseirada, que sim, não levamos traseirada garantidamente. Eu não percebo, eu nos treinos consigo fazer 43.4 com este carro, chego aqui ao qual e pufa, é isto. Vá, não interessa, soft 4.2, portanto quer dizer que está aqui a nata da nata, e bora lá ver, meu, estamos a perder 80 pontos, está a valer o último a chegar em ovo podre, vá lá ver, bora, vamos a isto. Já está a bandeira amarela? O que é que se passa? Não se passa nada, panhão. Bom, bora! Estava para ali o Matt Malone. Está para aqui também o Carlos Diegues. Pilotaço Tuga. Olha a bela da chicane. Eita! Espera que ainda estão a bater. Segura os travões nisso, pá! Ai, Jesus! Baby! Já está. Passamos, bora. Ah, temos ali uma para ver. Já temos um replay para ver. Oh, lecas. Bom. Jesus Christ, que nos chafámos de boa ali. Temos que ver o replay disto. Oi, caralho, olha a curva. Vamos lá. Bora, bora. Desde já, espero que tenhas passado um dia fantástico com a tua família neste domingo de Páscoa. Forte abraço para ti, para os teus. Que seja sempre um momento em família. Aqueles momentos quentinhos que a gente guarda no coração. Acho que agora o pelotão ficou um bocadinho para o partidote, não é? E é isto. Ah, deixa de ser doido, mano. Deixa de ser doido. Vira carro. Isso. Obrigado. Um bocado no qual eu fiz aqui peão. Este carro, quando a traseira foge, não há muito a fazer. Bora lá, caraças. Ele tem uma tração fixe. Pá, eu testei os carros todos para esta corrida. Curti bué o Ferrari e o Porsche. Entretanto, peguei neste. Na primeira volta fiz 43.6 e pensei, bom, está feito. É este mesmo. Andei sempre nos 43 durante os treinos, por isso, olha, decidi trazer aqui o meu Mercedão. Já há uns tempos não lhe pegava. Já temos skinzinha do Bugri Club e tudo nele, por isso, vamos embora.
do que estás aí a assistir e és membro daqui do canal, estás a ver o vídeo de forma antecipada, não é? Por isso, desde já, muito obrigado por manteres a tua subscrição ativa e por te tornares membro aqui do Bugri Club. Se por acaso estás desse lado e gostavas também de ser membro, é muito simples, é só seguir esse linkzinho que está aí a dizer membro e tornas-te membro do Bugri Club. A partir de €4,99 vais ter acesso de forma antecipada a todos os vídeos que eu coloco aqui no canal, além de não seres afetado pelo chat e durante as lives, ganhares no mínimo 3 vezes mais pontos na nossa loja, loja que bomba em live, ok? E que tu, só de acompanhares a live, ganhas pontos esses que podes trocar depois por produtos. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês poderem checar que produtos é que nós estamos a falar. Estamos a falar de cockpits, gift cards e tudo mais. É só acompanharem a live. Claro, quem for membro tem 3 vezes mais chance de ganhar, pelo menos. Ganha pelo menos 3 vezes mais pontos que os viewers normais. Se decidires se tornar membro, desde já agradeço-te e dou-te as boas-vindas. Deixei a porta aberta. Este companheiro está muito, está cheio da vontade. Está cheio da vontade. Mas consegui passar é que é o crassos, não é? Olha o muro. Ai, Jesus. Fomos todos limpar um bocadinho do muro ali na lateral. Ai, fomos. Portanto, checa aí o leak. Isto é uma cena, a loja foi uma cena que eu trouxe das streams da Twitch. Entretanto, conseguimos arranjar um bot que conta os pontos. É um bocado maluco, é o Botrix, é um bocado maluco, mas conta, é o que importa. E está a bombar, é o que importa também, é a minha forma de alguma maneira dar de volta o vosso apoio. Obviamente não consigo oferecer cockpits a toda a gente só por serem membros, era bom, mas pelo menos quando chegarem lá aos pontos alguém vai levar o cockpit para casa. Essa é que é essa. Essa é que é essa. Falar em essa é que é essa, parece que alguém se matou para aqui, não é? Estava ali para aí uma bandeira amarela. Estou a servir de tampão para esta rapaziada toda, né? Então bora lá concentrar um bocadinho, a ver se a gente consegue minimamente colocar os tempos que estávamos a colocar. Lá na frente os 42.9, pá, incrível. Gostava muito de conseguir. Não consegui dos 42, pá, os 43 era fixe. Agora sem ir ao muro, bora lá. Aí está a Matt Malone atrás de nós. Boa ultrapassagem ali ao Lewis Scott. Acho que houve acidente, mas ninguém abandonou. Ou alguém perdeu o carro só. Ou algo assim desse género. Ui, segura-te, Mercedes, anda. Isso, bora. Caraças, aquela chicane é muito maluca. Se conseguimos ganhar aqui um tempinho ao Zico. Ai ai! Mete Malone ali a espreitar. Está a sair daqui bem. Thank you.
que o Matt é um dos OGs. Da criação de conteúdo em sim racing. E bom piloto também, corre bastante GT3. Um dos pilotos da Pesco All Stars. Este gajo vai tentar passar. Acidente. Tranquilo. Bora, bora. Bora, bora. Salmos. Tem que defender. Bora, bora. Vamos tentar seguir o metro. Vamos no meio da corrida. Para já 14º, pelo que me parece. Sim, 14º, guys. A partir dos 10 é 11º, 12º, 13º e por aí vai. Por aí vai. Não sabia. É a melhor forma de contar. Próxima leva o Porsche, pá. O Porsche está muito a giro aqui. A forma como ele entra em curva é muito engraçada. Até parece um Porsche mesmo, sabem? Assim que mal vocês tiram o pé do acelerador, a traseira aponta logo. É muito engraçado, por acaso. Mas eu gostei muito aqui do Mercedes. Sempre gostei, para já em termos de som. Já, yeah, em termos de som... É o mais fixe deles todos, esquece. Estou a ver se me mato. Estou. Já faltou mais. Bora! Aquela chicana é sempre a aventura. Será que é hoje que a gente sai daqui no verde? Ai Jesus, mais um bocado íamos ao verde, íamos. Íamos ao verde, mas era ali à relva. Vais bater, cabrão. Vais bater, sacanita. Olha aí, Zé. Chega-te para aí, meu. Chega-te para aí. Isso. Outra passagem. Commit simulated. Bora. Anda. Se calhar ainda não é desta. Oh, mas é uma cena bem estranha que eu nos treinos, meu, tipo, o carro voa, chega à corrida, é um, parece um sei lá o quê, mano. Ai Jesus. Chega à corrida, não sei o que é que isto parece. É bué estranho. É bué estranho mesmo. Mais um off-track exit. Anda lá, cacete. Ah, mas esta corrida está a ser bem interessante. Lutas QB. Acidentes. Bora. Thank you.
agora saí fixe. Vou tentar ultrapassar o Zico. Bens em reta também mexes-te bem, pá. Olha aqui. Ah, bem está. Boa, boa, boa. Bora. Aí o gajo perdeu o carro atrás. 5 minutos para go. Passa-se muito bem a corridinha, né, guys? Para a semana não sei onde é que vamos, mas acho que é mais uma pista icónica. E é isto que eu gosto neste campeonato, pá, as pistas são fantásticas, meu, são mesmo top classe. É top Xuxa, é top classe. Perder 20 pontecos. Safety rating e high rating esta semana foram para o saco. Os IMSAs com o LMP2 estiveram no Algarve, corridas malucas, com chuva no LMP2 fixo, onde eu andei bastante, e além de ter sido divertido, foi uma carnificina do cacete. Deixei para lá safety rating e high rating, nunca mais acabou. Mas pronto, isso o high rating e o safety rating, felizmente, é como os pelos da barba. Um gajo corta e eles voltam a crescer. Portanto, opá, é curtir e o resto é sopa. Não pensar muito nisso. Nunca vocês que estão no iRacing, pá, nunca se devem deixar ficar órfãos do iRating, ok? Nunca se deixem ficar órfãos do iRating. Vocês ficarem, nem é órfãos, ficarem reféns, desculpem, ficarem reféns do iRating e não quererem correr, não quererem fazer coisas por causa do iRating e do iRating que vão perder e da cegada toda e não sei o quê, pá. Curtam, preparem-se minimamente para as corridas, para que consigam pelo menos entender o vosso carro e dessa forma estarem prontos para resolver os desafios que a corrida tem para vocês a nível daquilo que é o que vocês conseguem controlar, que é o vosso carro, a vossa corrida. A corrida dos outros vocês não controlam, percebem? O andamento dos outros vocês não controlam, portanto vocês conseguem apenas controlar aquilo que é a vossa parte da corrida. E se vocês vierem para a corrida minimamente preparados, pelo menos a conseguir fazer isso, pá, vocês vão, com o tempo, vão conseguir resultados e, acima de tudo, vão terminar as corridas com o sentimento de dever cumprido e, acima de tudo, de que não prejudicaram ninguém. Eu acho que isso é o fundamental. Esse é sempre o meu lema, é terminar as corridas com o sentimento de que não prejudiquei ninguém. Obviamente, os erros acontecem, não é? Por vezes nós cometemos os erros e acabamos por dar um toque em alguém, ou enfim, perdemos o controle do carro, sei lá, tudo pode acontecer. Obviamente isto é uma corrida simulada de esportes motorizados, portanto tudo pode acontecer, mas o que é certo é que se nós estivermos minimamente preparados para entender o nosso carro e os limites minimamente dele, vamos minimizar esses erros e essa alguma coisa que possa acontecer que possa prejudicar algum piloto. Vamos entrar na última volta. Eu acho que agora até não estou com o andamento mal todo. Também aconteceu muita macacada à nossa frente. Perdemos muito contacto com o pessoal da frente. Mas se eu tivesse conseguido fazer o tempo que eu tenho marcado,
como meu personal best e com condições parecidas a estas, não idênticas mesmo. Pá, tinha arrancado para aí de 4 ao 5. Mas é o que é. Ora, 14º, again. Mas o que eu espero, até ao final da temporada, que a gente esteja a lutar pelo top 10 e pelo top 5, lá mais para a frente. É a minha esperança. Como vocês sabem, eu não faço nada de GT3 durante a semana. Basicamente, sento-me à sexta-feira, tipo às 10 da manhã, no cockpit, e gravo a corrida das 11:15, ou a da 1:15, se caso essa corra mal, e é isso, e está feito, entende? Por acaso estou a gravar esta a um sábado, o vídeo está a sair ao domingo, porque ontem não tive a oportunidade de gravar. Estou a gravar a da 1:15, por isso, pá, é vale o que vale. Seria melhor para mim ter uma Smart para fazer estes vídeos, mas eu nunca tive uma Smart na vida para fazer isso. Não há de ser agora, sinceramente. Se eu abrir uma Smart, aliás, eu tenho três contas. Uma delas é o Mike Bentowski, vocês sabem. Se eu um dia pegar nessa conta é para fazer uma coisa diferente, uma coisa engraçada. E pronto, olha, passou-se assim, não é? Para esta semana trouxemos então o fantástico Mercedes AMG GT3, que está com a nossa pintura. Um carro lindíssimo que eu adoro pilotar. Pena não ter tanto jeito para isso, mas claro, isto tudo tem a ver com o tempo que se coloca nas coisas. Eu podia ter tentado ficar à frente do Matt Malone e poder ali lutar com ele um bocadinho melhor, mas o treino também não é muito e o Matt é um piloto muito experiente neste tipo de carros, portanto era difícil fazer melhor. Vamos lá ver então a confusão que houve na primeira volta aqui a seguir à chicane. Parece-me que houve aqui alguns problemas. Pelo menos estavam ali 3 ou 4 carros batidos. Vamos ver onde é que começa. Ora, ou é na segunda volta? Não, é aqui já. Ora, pelo menos batem 2. Mais 2 que ficam prejudicados aqui do lado esquerdo. Aqui na saída da chicane, toque e perda de controle por parte dos dois Lamborghinis. Este até consegue safar sem grande problema, ninguém lhe bateu. Aqui um sítio sempre complicado para levar um toque, ficou protegido pelo outro Lamborghini. Depois aqui alguns pilotos a fazer peão. Eu passei ali por baixo com mais ou menos dificuldade. Vamos ver aqui pelo Matt Malone. Escolher o outside e muito bem. Mas aqui agora de repente a pista a fechar-se. E pronto, lá conseguiram voltar à pista. Próximos acidentes. Mais um toque. Eu passei por este para-choques. Enfim, a regressar o para-choques à vida. Olé. Passou-se assim. Perdemos então 20 pontitos de i-rating, nós estamos de regresso aos 13.875, ainda ganhámos o safety ratingzito. Enfim, eu nem vou olhar para os tempos, para que isto irrita-me bem. Eu fiz 43.4 de melhor volta, igual ao Carlos Diegues, isto nos treinos, epá, eu não entendo, depois não consigo que as voltas saiam na corrida. Enfim. Malta, vamos ficando então por aqui no vídeo, espero que tenham gostado, não se esqueçam de deixar o like e o comentário, ajuda sempre a criar engajamento, e já sabem que eu respondo sempre a todos os comentários que vocês deixam. Despeço-me então com um grande abraço, desejando a todos um excelente resto de noite, este que é o domingo de Páscoa de 2024, vai daqui um forte abraço do vosso amigo Miguel, espero que esteja tudo bem com vocês. Nós vemos no próximo vídeo ou na próxima livestream. Fiquem bem.